Palavras baixas que repercutem alto. Nós influenciamos os outros muito mais pelo que expressamos de forma espontânea do que pelo que falamos diretivamente. Não temos consciência de que existe uma excelente máquina de fotografar em nossa mente, o fenômeno RAM, registro automático da memória. Esse fenômeno fotografa centenas de reações espontâneas que transmitimos e arquiva em destaque tudo o que tem grande volume emocional. Por que reproduzimos na vida adulta os comportamentos que mais desaprovávamos em nossos pais quando éramos crianças? Porque os arquivamos contínua e prolongadamente. Como não aprendemos a desenvolver um filtro psíquico, construímos inúmeras janelas doentias que teceram a coxa de retalhos de nossa personalidade. A maneira como enfrentamos as dificuldades, suportamos as perdas, lidamos com as contrariedades, reagimos à vida, é registrada pelas pessoas que nos rodeiam, principalmente crianças e adolescentes. Quem pensa nas consequências dos seus gestos sabe que as pessoas nos respeitam muito mais pela imagem que construímos dentro delas do que pelas palavras que proferimos. A imagem psíquica que o outro constrói de nós determina o grau de admiração que ele terá, o que, por sua vez, define o impacto dos nossos atos em sua vida. O grau de admiração dá o tom do eco psíquico. Um pai admirado pelo filho poderá falar baixo com ele, mas o eco será grande, será ouvido. Um pai que não é admirado pelo filho poderá gritar, mas seu eco será pequeno. Sua atitude gerará uma invasão de privacidade, que inquietará, incomodará, mas não educará.